Agora sim, eu falo um tintinho, só que o dia inteiro falando, mas é que nós temos que dar 55 segundos, 54! Vamos lá, daqui a pouquinho vamos fazer a contagem regressiva, aí no 10. Agradecendo a todos os nossos patrocinadores. Agradecendo a todos os nossos patrocinadores, a Prefeitura Municipal, a Comissão de Comemoração, os parceiros, a todos os liberais. Vamos lá, gente, já ensaiando aí os parabéns, hein? O todo da fiado. Atenção, povo, amigo. Um, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, noite.